George Washington de Oliveira Souza, preso em flagrante pela Polícia Civil do Distrito Federal após tentar explodir um caminhão nas proximidades do aeroporto de Brasília na véspera de Natal, dia 24 de dezembro do ano passado, escreveu uma carta ao então presidente Jair Bolsonaro antes da tentativa de atentado na véspera de Natal. Obtida pela CNN, a carta estava no celular apreendido, mas não é possível afirmar que Bolsonaro recebeu. Souza, o George Washington, começa a carta se apresentando, falando de sua vida pessoal e dizendo que estava longe da família, dos negócios e estava em Brasília para manifestações. Em um trecho, ele escreveu o seguinte: abre aspas, O Senhor despertou esse espírito em nós. O senhor sabe muito bem disso. Hoje sinto orgulho da nossa bandeira, de nossa pátria amada Brasil. Fecha aspas. Na carta, o bolsonarista pede ao então mandatário do país autorização para usar armas dentro do QG do Exército, onde ele estava acampado. Segundo ele, para defender mulheres e crianças. Ele diz também o seguinte, abre aspas. O senhor sabe bem de quem temos que nos defender. A carta estava no celular de George Washington de Oliveira Souza, na parte de rascunhos. O documento foi encontrado após a perícia da Polícia Civil.